E aí, pessoal? Estamos aqui de novo para mais uma transmissão do FIFA, sabendo que vocês vão apertar o botão e não vão escutar metade do que a gente gravou, tudo bem? Mas é legal demais participar, Thiagão. E eu tô imaginando um jogo muito movimentado aqui. Frente a frente hoje, o Hamburgo contra Hannover. Caio Ribeiro, quero saber sua opinião sobre o time da casa, diz aí. Thiago, eu sei que a gente ainda tá na pré-temporada, mas a expectativa para ver o time em campo é enorme. Essa é a equipe a ser batida esse ano. Eu gostaria de escutar aqui do Caio Ribeiro uma previsão sobre esse jogo de hoje, hein? O que a gente pode esperar? É difícil, Thiago. É um confronto muito equilibrado. Assim que a bola rolar, a gente já pode ter uma ideia melhor do que vai acontecer. Caio Ribeiro, você que é pato no FIFA, perde para o seu filho direto, está acostumado a sofrer pressão, né? Igual a que a gente vai viver hoje. Sou obrigado a concordar, João está jogando demais, Thiagão. Hoje a gente deve ver um time que marca pressão e sufoca o adversário. Já você, quando joga contra mim, não consegue marcar pressão, porque sabe o que, que acontece? Você não acha a bola, é chocolate, Thiagão. Daí a escalação da equipe visitante. O desenho tático mostra um 5-2-3. Vão jogar muito pelas beiradas, hein, Caio? A tendência é mesmo de abrir o jogo sempre que der, para usar os laterais no apoio e os pontas também. Este estádio em que estamos aqui, o Volkspark Stadium em Hamburgo, já recebeu o jogo de quartas de final de Copa do Mundo, Caio Ribeiro. Conta aí como foi. A Itália meteu 3-0 na Ucrânia na campanha do Tetra, Thiagão. O Luca Toni, lembra aquele... Avante, meteu 2 gols e o monstro Cannavaro engoliu o Shevchenko naquele jogo. Felipe Kostic. A chance é boa. Mandou pra fora. E olha que a gente quase viu um gol logo no começo do jogo. Tô gostando do ritmo do time, Thiago. Se continuar assim, o jogo vai ser muito bom. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. E ele manda o perigo embora. Schwegler. Time da casa que está precisando desencantar. Tem o pior ataque do campeonato. Eu acho que a culpa não é só do ataque, Thiago. O meio de campo também não tem criado as jogadas. E desse jeito fica complicado para os atacantes. Ganhou a dividida. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Aaron Hunt. Ekdal. Pegou o goleiro. Sensacional. A bola saiu. Escanteio. Não deu para tirar o perigo dali. Bola para o meio da bagunça. Mavrai. Fulcro. Boa oportunidade de contragolpe agora. Perdeu a bola nessa dividida. Vai pintar o cruzamento. Errou o lance, estragou a jogada que era boa. Belíssimo corte no meio de campo. Schwegler. Faz o que pode na proteção da bola. Bacalhau. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Uma corridinha um pouco antes da hora, um pouquinho de ansiedade, impedimento marcado. Ele estava um pouquinho adiantado, mas o assistente não teve dúvidas e marcou o impedimento. Miller. Quem é que segura?
Ekdal. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Se caprichar, é gol. E ela entrou. Gol! O time está na frente no placar e o jogo vai mudar, hein, Caio? A tendência é essa e eles não podem se acomodar. Essa vantagem de um gol só é muito pequena. E dali também não dava para errar. Até o meu bulldog Fernando faria, Caio. Já vi muita gente boa de bola perdendo o gol dali. Não era o caso do Fernando, Thiagão. Felipe Kostic. Tá sem marcação e ele vai avançando. Nessa dividida a bola sobrou. Marcação em cima, vai ser difícil segurar a bola. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. O passe não chegou ao destino, bom corte. Miller. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Cruzamento em cima do goleiro. Tocou de cabeça, chegou no companheiro. Aaron Hunt. Aí ficou fácil e o goleiro faz a defesa. Perdeu a posse de bola. Hunt. Nicolai Miller. Aaron Hunt. Ele segura a bola para estudar a melhor jogada. Vamos ficar de olho nesse ataque. Olha o gol pintando. E o cruzamento já ficou no meio do caminho. E acaba o primeiro tempo. Bola em jogo para os 45 minutos finais. Miller. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Dividida e a bola está solta. Bem na bola. Acabou cedendo o escanteio. Atenção para a cobrança. Papadopoulos. E ela entrou. Gol! Dois gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Se foi gol, é claro que você quer ver de novo. Não teve medo nenhum de enfiar a cabeça na bola depois do escanteio e marcou um belo gol. Bacalos. Sorg. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Chute de muito longe, saiu a bola, é tiro de meta. O time só pode melhorar com a saída dele, Caio. Hoje não jogou nada. Thiagão, tem dias que dá tudo errado pro cara mesmo. O próprio jogador sabe que não tava bem em campo. Boa tabelinha. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Vixe, nossa, que impedimento duvidoso. O gol tava desenhadinho.
Desarme feito. Olha que boa chance. Ele pegou de raspão, não pegou como queria. Aí acabou facilitando a vida do goleiro. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Faltou capricho, perderam a bola. Fulcro. Boa chegada da zaga. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Tá sem marcação e ele vai avançando. Felipe Costa. Chegou fazendo falta. O tempo vai passando e o técnico vai tentando o que dá para melhorar o placar. Wallace. André Han. Que belo chute! O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Sorg. Fulcro! Não entra o goleiro ninja, sensacional, Caio. Defesa no reflexo e na coragem, Thiagão. Ele apitou e é pênalti. E é pênalti marcado. O juiz acertou, Caião? Acertou sim, Thiago. Mas devia ter mostrado o cartão também. E é gol! Ele bateu muito bem. Bateu bem na bola e é gol. Ele não sentiu a pressão e guardou, Thiago. Batida tranquila. Miller. Ekdal. E ele se manda pro ataque com a bola. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Miller, chega na dividida. Sorg, recebeu e já passou de volta. Caio Ribeiro, a torcida sentiu que é o momento de aparecer, de fazer barulho. O time está ganhando. Para quem está em campo, o momento é de aproveitar essa força da arquibancada para buscar aquele gás a mais, para manter o resultado. Até colocou a bola onde queria. Filip Kostic. Escanteio confirmado, grande chance de ganhar tranquilidade no placar. Atenção para a cobrança. A defesa foi bem para afastar. Bacalos. Ganha a dividida. Wallace. Outro passe certo, está com uma média boa hoje. Entrou com mais vontade e ficou com a bola. A arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Essa pode ser a última. Fulcro! Que chance ele perdeu! Tinha tudo para empatar o jogo, mandou para fora.